Boa noite, a paz do Senhor Jesus. 17º dia do jejum, de Deuteronômio 8, do versículo 10 ao versículo 18, ao qual, quando você adquirir riqueza, poder, tanto no plano físico como no plano espiritual, não diga: foi a minha força, do meu braço que me deu, não. Lembre-se do eterno Deus, é Ele que te dá força para vencer. Inscreva-se no nosso canal, dê um like, deixe o seu comentário. Que a gloriosa presença do Espírito Santo esteja sobre a sua vida. Que faça resplandecer a luz do seu rosto sobre você. Na antiga aliança, o sacerdote, o sumo sacerdote, ele tinha que entrar uma vez por ano para oferecer sacrifícios pelo pecado do povo. E o interessante é que ele tinha que ir com um sinete amarrado do lado e com uma corda. Porque se ele estivesse em pecado, o fogo descia lá de cima e ele era fulminado na hora. Aí os sacerdotes puxavam ele e só viam os ossos. Não era um sacrifício perfeito. Era um sacrifício feito com sangue de touros, com sangue de bode. Mas lá em Hebreus, no capítulo 9, do versículo 11 para frente, a palavra diz assim: essa palavra vai tocar no teu coração. Mas vindo Jesus Cristo, o sumo sacerdote dos bens futuros, por um maior e mais perfeito tabernáculo, não feito por mãos, isto é, não desta criação, não foi feito por mãos humanas, nem por sangue de bodes, de bezerros, mas pelo seu próprio sangue entrou uma vez no santuário, havendo efetuado uma eterna redenção. Jesus fez uma eterna redenção por todos. Na 1 João capítulo 1, versículo 12, diz assim: ao que crerem em meu nome, serão feitos filhos de Deus. Crer no nome de Cristo Jesus. O sacrifício foi pago com o sangue do Filho de Deus. Aquele que não tinha pecado se fez pecado por nós. Porque se o sangue dos touros e bodes e a cinza de uma novilha esparzida sobre os imundos os santificava, quanto à purificação da carne, quanto mais o sangue de Cristo Jesus. Hoje nós nos achegamos a Cristo Jesus e fala: Senhor, toca-me com teu poder e glória, perdoa meus pecados. Ele vai perdoar todos os teus pecados. O único pecado que não é perdoado é blasfemar contra o Espírito Santo de Deus. Eu não sei o que você fez, mas no nome do Senhor Jesus, receba essa palavra agora. Em nome de Jesus, seus pecados são perdoados agora. Fale: eu creio, eu me arrependo dos meus pecados, Jesus. Me aceita no teu reino, Senhor. Que eu seja ovelha do teu pasto. Toca-me com teu poder e glória, e que eu resplandeça a gloriosa presença do teu Espírito Santo em mim. Eu te aceito como Senhor e Salvador. Quanto mais o sangue de Cristo, que pelo Espírito Eterno se ofereceu a si mesmo imaculado a Deus, purificar a vossa consciência das obras mortas para servirdes o Deus vivo. As obras mortas, aquilo que é certo, aquilo que é errado, a nossa consciência. Hoje o Espírito Santo está penetrando em você, tocando com poder e glória agora neste momento. É Ele quem convence o homem do pecado, da justiça e do juízo. Jesus fez o sacrifício perfeito. O versículo 22:
E quase todas as coisas, segundo a lei, se purificam com sangue. E sem derramamento de sangue, não há remissão dos pecados. Sem derramamento de sangue, não há perdão dos pecados. Lembra quando Deus falou para Caim? A terra clama o sangue do teu irmão. A hora que Jesus morreu ali na cruz do Calvário e desceu as partes mais baixas da terra, quando o sangue dele bateu na terra, foram purificados todos os pecados. Em nome do Senhor Jesus, receba esta palavra no dia de hoje. Que a gloriosa presença do Espírito Santo esteja sobre você. Deus é tremendo. Deus é tremendo. Primeira João, capítulo 1, versículo 7. Mas se andarmos na luz, como na luz ele está, temos comunhão um com os outros, e o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo o pecado. Se dissermos que não temos pecado, enganamos-nos a nós mesmos, e não há verdade em nós. Se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça. Se dissermos que não temos pecado, fazemos-os mentiroso, e a sua palavra não está em nós. Para fechar, o versículo 2, 1. Meus filhinhos, fala o apóstolo João, estas coisas vos escrevo para que não pequeis. Se alguém pecar, temos um advogado para com o Pai, Jesus Cristo, o justo. Ele é a propiciação, ele é a oferta pelos nossos pecados, e não somente pelos nossos, mas também pelos de todo o mundo. Aceita Jesus como Senhor e Salvador. Deixa o Espírito Santo guiar a tua vida. Deixe ele iluminar todo o teu ser. Que você resplandeça a gloriosa presença de Deus através do teu Espírito. Ele vai te vivificar, te dar uma nova vida. Você não vai ser mais aquela criatura, você vai ser uma nova criatura em Cristo Jesus. Quero orar por você agora. Meu Deus e meu Pai, em nome de Jesus, neste 17º dia do jejum, Pai, manifesta a tua glória, manifesta o teu poder sobre esta alma que aqui está. Tira, Pai, tudo que não provém de ti, Senhor. Toda palavra lançada, toda maldição, Pai. Tudo, Pai, que não provém, tudo aquilo que Satanás, Pai, lançou sobre a vida desta pessoa. Eu repreendo agora em um nome de Jesus. Que o sangue de Cristo esteja sobre a vida dela, Senhor e meu Deus. Cobre-a com o sangue, Pai, porque o Senhor não olha para nós. O Senhor vê o sangue do teu Filho Jesus Cristo, que fez o sacrifício vicário na cruz do Calvário, por mim, por ele e por toda a humanidade. E eu peço, Senhor, agora, a tua misericórdia, o teu perdão, Senhor. Ele está chegando a ti neste momento, Pai. Perdoa os pecados, Pai. Em nome do Senhor Jesus. Jesus falou, tudo que pedir em meu nome, eu o farei para que o meu Pai seja glorificado. Para que os homens vejam as suas boas obras e possam glorificar o teu Pai que está no céu. Mateus capítulo 5, versículo 17. Jesus o abençoe no dia de hoje, poderosamente. Vamos orar ao Pai Nosso? Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo mal. Porque do Senhor é o reino, o poder, a honra e a glória, agora e para todo sempre. E todos digam amém. Jesus o abençoe. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a gloriosa presença do Espírito Santo esteja sobre você
nesta noite e todos os dias. Que o sangue de Cristo esteja sobre a sua família, em o nome de Jesus, seja abençoado poderosamente. Amém e graças a Deus. Se você gostou do nosso vídeo, inscreva-se no nosso canal, dê um like e compartilhe com os amigos.